Vamos lá para a disputa sub-12. Bom dia a todos. Aqui, sub-12, Ranger versus Vila Muniz sub-12. Lá vai a Vila Muniz. Luan dominou, girou, carregou, tentou a finta, levou para a linha de fundo. Tiro de meta para o time do Rangers. Tiro de meta cobrado. Sobrou para João Lucas. Virou lá para o camisa 22, Murilo. Bola na direita com o time da Vila Muniz. Camisa 7, Cauã. Acelerou, ergueu para a área. Bola cabeceada para o gol. Gol do Vila Muniz. 1-0 para o Vila Muniz. Deixa eu ver quem fez o gol. O menino vem vindo aqui. Foi o camisa 9. Camisa 9, infelizmente, não tenho aqui na lista. Peguei bastante e faltou camisa 9. Depois eu vejo quem foi, o nome dele. E vem o time do Ranger. Tenta atacar. O garotinho camisa 10, Alex, recebeu falta. Falta para o time do Rangers. Aqui é sub-12. Mais uma vez o garotinho do time do sub-12 foi atropelado. Falta em cima de Alex de novo. Bola sobrou para o goleiro da Vila Muniz. Bola com Lucas Antônio. Robson virou lá na direita. Camisa 22, Murilo. Camisa 9, que não tem o nome aqui também, tocou na direita. Quem tirou foi Matheus. Lateral para o Vila Muniz. Essa é a final da copinha de férias, da categoria sub-12. Bola cruzada na área, bateu pro gol, fora. Tiro de meta para Gustavinho. Opa, mais um gol, 2-0, quem fez? Camisa 9 de novo. 2-0 para a Vila Muniz. Quatro minutos e meio. A bola tem que parar. Não pode estar rolando. Gabriel Bonruc, camisa 5. Camisa 4 não tenho na lista, acho que chegou depois. No time do Rangers. Lateral cobrado. O juiz não corrige. Tá tudo bem. O menino deu um pulo para cobrar a lateral. Não pode pular. Tem que ficar com os dois pés no chão. Bola esticada aqui. Impedido. Luan estava impedido.
Impedimento cobrado. Bola com o João Lucas. Iago virou na lateral direita. Chega o camisa 4, que eu não tenho na lista também. Tira pela lateral. Lateral cobrado, cobrado. Henrique mandou voltar. Lateral cobrado. Bola parada, eu acho. Voltou de novo. O time do Rangers está trocando o goleiro. E o goleiro vai para a linha. Camisa 11, o goleiro. Lá vai o time do Vila Muniz. Tira a zaga do Rangers. Bola pro gol, fora. Você sabe o nome do goleiro que entrou agora? Albert. Camisa 4, sabe? Cadê o Cadê o Tira a zaga do Rangers. Bola recuada aqui para João Lucas. João Lucas é o volante, mas joga de zagueiro. Bola com o Robson, camisa 10, Robson. Falou, deixa. Eu acho que nessa categoria tem que ser o melhor orientado. Eles vão falar deixa, vai falar é minha. Aí tem que marcar. Por enquanto nessa categoria tem que ser orientação. Sub-12 está aprendendo. Falta. Tiro livre indireto para o Vila Muniz. Camisa 3. João Lucas, pro gol, pegou o goleiro. Eles não sabem nem quebrar a bola. Camisa 10. Robson. Tem dois camisa 10 no Vila Muniz. Tem Pedro e tem Robson. Não, é difícil de definir qual é qual. Lá vai um camisa 10. Para fazer a cobrança do escanteio. Escanteio cobrado. Cabeceado pro gol. Pega o goleiro. Lucas. João Lucas. Recuou pro goleiro João Pedro. Esse já sabe estar jogando, ó. Diferente, é diferente. Bola com o João Lucas. Outro zagueiro cabeceou errado. Sobrou aqui. Eu não sei se esse camisa 10 é Pedro ou é Robson. Aí fica difícil, né? Aí eles matam o narrador. Falta a favor do Rangers. Essa é a final sub-12 da copinha de férias. Cobrado errado. Vai sobrar pro goleiro João Pedro. Lucas. Traz a bola pelo Vila Muniz. Vila Muniz. Às vezes a gente fala um pouquinho mais rápido, engola alguma sílaba. Mas tá tudo bem. Seguimos. Essa é a final sub-12 da Copinha de Férias entre Rangers
e Vila Muniz, os dois sub-12. Copinha de pedra jogada aqui no campo da Vila Muniz, no bairro Vila Muniz. Primeira copinha de férias aqui no bairro Vila Muniz. Organizador é Merengue. Bola tirada pelo goleiro João Pedro. Vem o Vila Muniz, camisa 19. Alisson, esse é bom, no fundo da rede, gol do Vila Muniz. Tava olhando minha pranchetinha aqui e nem consegui ver quem fez o gol. Sei que foi gol, 3-0 Vila Muniz. Eu sei que quem puxou o time do Vila Muniz pro ataque foi Alisson. Camisa 19, Alisson, ele é bom de bola. 3-0 Vila Muniz. São jogados 12 minutos. Gabriel Bonhuc tocou para trás. Recupera Vila Muniz. Bola com Alisson. Alisson novamente. Domina Alisson. Esse menino é bom de bola. Acho que uns 3 ou 4 jogos que já viram jogar, ele é muito bom. Camisa 6. Lucas tocou de 3 dedos para trás. Quem dominou foi João Lucas. Bola no ataque. Cauã, bola no ataque com camisa 9. Vai sair mais um gol. Gol de Alisson agora. 4-0 Vila Muniz. Um gol por minuto quase. 12 minutos e 40 saiu esse quarto gol. 4-0 Vila Muniz. Vila Muniz moendo Rangers. Bola com Gabriel. Domina pelo time do Vila Muniz. Alisson faz um passe no campo de ataque. Bola com camisa 7. Mais um gol. 5-0. 13 minutos e meio. O time do Vila Muniz vai destruindo o time do Rangers. Bola com camisa 10. Tira a zaga do Rangers. Aqui no time do Rangers tem uma menina chamada Stephanie. Muito legal. Uma feminina jogando no meio dos meninos. Ótimo. Parabéns para quem está organizando. Bola batida pro gol. Pega o goleiro Albert. Só dá Vila Muniz. Bola com Lucas. Retoma o time do Rangers. Stephanie. Não pode falar. Deixa falar, não deixa. Acho que dava para alguma coisa, dava para deixar passar batido. Já ensinou. É obrigação também do professor que está pitando, é ensinar, né? Essa fase eles estão de aprendizado. Bola lá na direita. Vila Muniz no ataque. Luan. Tira a zaga do Rangers. Alisson. Tentou fazer um passe. Quase que o Rangers retoma. Bola com camisa 10. Robson. Uma hora eu vou falar Robson, outra hora eu vou falar Pedro. Foi falta, Henrique não deu nada, mas permaneceu com o time do Vila Muniz. Cauã. Camisa 7, Cauã.
Parou, deu uma dançadinha. Chega o marcador do time do Ranger e tira para lateral. Até João Lucas vai dar pro ataque. 16 minutos jogado. 5 Vila Muniz, 0 Rangers. Escanteio para o Vila Muniz. Bola levantado para a área, passou direto. O garoto conseguiu cabecear no gol. Pega o goleiro. Lá vem o time do Ranger. É raro o time do Ranger vir para o ataque. Acho que o goleiro não pegou nenhuma bola chutada para o gol ainda. Lateral para o Ranger. Lá vai Alex. Chutou pro gol, fora. Primeiro chute do Ranger pro gol. Com 17, 18 minutos. João Lucas, Pedro, Cauã. Quem dominou foi Alisson. Tentou carregar, não deu. Tira a zaga do Rangers. Bola na área. Tira a zaga do Rangers novamente. Só dá a Vila Muniz. Bola com o Alex. O garotinho Alex. Oh, esse é bonzinho de bola. Camisa 4 que não tem o nome, mas vou pegar. Alisson. Luan. Camisa 11 é Luan. Alisson. Vitor Guilherme. Alisson. Cauã. Mais um gol. 6 a 0. De quem foi? Quem que fez esse gol? Camisa 10. Acho que é Pedro. Sexto gol. Dezenove minutos. 6 a 0. Vila Muniz. Valendo novamente. Lucas. Gabriel. Bom Hulk. Tentou carregar. A bola sobrou pro goleiro João Pedro. Bola na direita com o Cauã. Já tem impedimento. Já estava impedido aqui atrás. Ali no miolo de zaga. Impedimento. Acho que de Lua. Vamos lá. Pedro. Pro gol. Camisa 9, centroavante do Vila Muniz é Guilherme. Acabei de pegar o nome do mesmo. Lá pegou, por parar nele, pegou na bola. Chutou pro gol. Defendeu o goleiro Albert. Lateral Vila Muniz. Lateral cobrado. Errado, mas foi cobrado de dentro do campo. Bola na área. Tira a zaga do Ranger.
Quem desviou foi Vitor Guilherme. Retoma Rangers. Iago. Guilherme. Dançou. Tiro de meta. O bandeira deu tiro de meta. Todo mundo achou que era escanteio, mas foi tiro de meta. Vinte e cinco. O nome dos seis do time do Rangers é Keyson. Camisa 11, Luan. Carregou, pintou, vai entrar na área. Cauã, será que chega? Chegou, conseguiu dominar. Guilherme. Esse aqui são os futuros do amanhã, os futuros atletas da cidade. Murilo. Guilherme. Ligeiro Guilherme. Luan. Falta em cima de Luan. Pintou e levou falta. Falta para o Vila Muniz. Luan mesmo que vai na batida. Bichinho é tinhoso, hein? Ele, o Alisson ali, é bom de bola. Autorizado, correu Luan. A batida, defendeu o goleiro. Cauã. Alisson. Mais um gol impedido. Dessa vez tem impedido. O bandeira impugnou o jogo. O gol. Anulou. Anulado o gol. Seria o sétimo gol. Alisson. De cabeça, levou falta. Pé alto. Cobrado. Cobrado rolando, tem que voltar. Seis a zero. Vai dar 25 minutos. Falta cobrado. Bola com Guilherme. Alisson. E vem o time do Ranger. Camisa 10. Alex. É o melhorzinho do Ranger. Alex novamente. Quem tirou foi bom. Hulk. Lateral errado, mas tá valendo. Foi pra voltar tudo, não tem jogo. Bola parada a favor do Ranger. Falta cobrado. Bola com Albert. Camisa 10. Cauã. Já acelerou. Partiu para cima do marcador. Bateu pro gol. Na trave. Quando o Henrique termina o primeiro tempo. Meia dúzia a 0. 6 a 0 para o time do Vila Muniz, sub-12.